Presidente da República Francisco Guterres lolo khatadan. Estadu tem que exercer seu poder numa entidade pública ato defende e protege cidadãos cidadania direito. Sefe Estadu hatetan idane yang di diskursu ba komemorasaun lorong valentil pada lahat nulura sin lima ya kuartel general FIFDT li fatu hada di likinta fira semanane. Presidente Republika Francisco Guterres lolo dehan, Sidadaun Sira Tenki ia konsiensia katak, hotu-hotu nudar Sidadaun ia direitu, responsabilidade no dever, nune Sidadaun idane ben livre, ia responsabilidade ba ema seluk, ba povo no ba Estadu. Orgulho ao saúde da maturidade, povo a sua em Timor-Leste, no veterano solentil e a loro óleo. O Estado tem que exercer seu poder numa entidade pública. A tu protege e não defende cidadãos sem direitos. Cidadão Sira tem que ir à consciência catar. Outro, numa cidadão, e a direitos, mas ele ia mostrar responsabilidades no dever. Liberdade lá há muito com responsabilidade. Não é cidadão ir a nível livre e a responsabilidade vai em acelo. Vai povo toma, não vai estar. Rodei te dá lá ainda nem, mas que tabela afirma o espírito valentil minha ao pronto no decidido a tu servir povo na nação e interesse. Presidente da República Francisco Guterres Lula nos promete, sai presidente e povo toma, não seja cruz de Constituição República Democrática Timor-Leste. Reportagem TVE.